Só para aumentar o som um pouquinho, o pessoal aí do som. Obrigado, presidenta Maria do Rosário, demais parlamentares presentes nesta sessão. A minha fala é para registrar, com muita satisfação, a retomada de um dos mais importantes programas do governo federal, que é o Mais Médico para o Brasil. E vou falar do programa que foi lançado ontem, não sem antes fazer um comentário acerca da fala que eu acabei de ouvir do deputado Kim Kataguiri, que acabou de fazer algumas considerações sobre o Brasil. Em primeiro lugar, nós vamos tirar 33 milhões de pessoas que estão passando fome. Nós vamos tirar o Brasil do mapa da fome. Foi o governo anterior que Vossa Excelência ora defendia, ora não defendia, que levou, infelizmente, o Brasil para essa humilhante posição de um país com o maior número de contingentes de miseráveis. É esse governo que tem compromisso com os mais pobres, que amanhã estará lançando no Recife e na Paraíba o programa de aquisição de alimentos. É esse governo do presidente Lula que tanto tem compromisso com os mais pobres, que ontem começou a pagar o Bolsa Família de R$ 600, mais os R$ 150 do acréscimo para as crianças de 0 a 6 anos. É esse governo que tem compromisso com o país e com os mais pobres, que está retomando as obras, quase 14 mil obras paradas, do governo anterior, que promoveu o maior desmonte da gestão pública brasileira, que vai gerar emprego e que vai dar sustentabilidade ao processo de reconstrução do Brasil. É esse governo que tem compromisso com os mais pobres, que vai fazer a reforma tributária que enviará para esta casa, que vai apresentar o novo arcabouço fiscal do país, porque isso é que vai gerar oportunidade para o Brasil crescer e se desenvolver. É esse governo que tem compromisso com os mais pobres, que elevou a merenda, o valor da merenda escolar, em média, 39 centavos. 4 anos sem nenhum reajuste da merenda escolar que é servida às crianças desse país afora. É esse governo que tem compromisso com os mais pobres, que foi lá em Roraima, naquele episódio dos índios das comunidades indígenas e dos os Yanomamis, que mostrou o compromisso que ele tem com a proteção dos mais pobres. Alguém dizer aqui, falar do governo, o Brasil está no fundo do poço, senhoras e senhores parlamentares, por esse desmonte que o governo anterior fez das políticas públicas, desmontou o MEC, desmontou a saúde, desmontou o SUS. É por isso que hoje nós estamos tão decididos a fortalecer o SUS, o Sistema Único de Saúde, porque ele é uma política pública de Estado e o Mais Médico vai fortalecer isso. É o Mais Médico que foi lançado ontem, que vai garantir o atendimento daqueles que mais precisam em 4 mil municípios, nas comunidades rurais, naquelas regiões que não aparece nenhum médico para cuidar das pessoas, o médico vai estar lá, porque vai atender em torno de 4 mil municípios. Vamos fazer um investimento para que aquelas pessoas que moram nas periferias, nas zonas rurais deste imenso Brasil, possam ter, voltar a ter a visita de um médico, a visita de uma médica, e desde que ele passe o maior tempo convivendo social e culturalmente com aquelas famílias que tanto precisam dos cuidados médicos. Que é uma alegria para todo o Brasil. Eu sou do Nordeste brasileiro e sei bem, lá no meu distrito, nunca tinha conhecido um médico e as famílias começaram a receber do Mais Médico a visita nas casas, procurando entender a realidade social, que muitas vezes até isso leva a pessoa para uma doença, para uma enfermidade. Nós estamos, portanto, reconstruindo o Brasil. E vamos, esse programa que foi lançado, é um programa ontem, é um programa que vai privilegiar os brasileiros, vai privilegiar os brasileiros e brasileiras, os médicos formandos, é os brasileiros médicos, portanto,
a depender do grau de participação dos médicos e médicas brasileiros, e que poderá ser também convocado os médicos do exterior, desde que tenha também o revalida. Por isso que aqueles que sustentaram o governo anterior choram muito, percebem que em menos de 100 dias nós já entregamos muito mais coisas para o Brasil do que o governo Bolsonaro em 4 anos. Já entregamos na área da saúde, na área das rodovias, todas esburacadas desse país afora. A BR-116 do meu estado, que vai até o Rio Grande do Sul, Afonso Volta, está destruída, 4 anos sem nenhum conserto. E o Ministério dos Transportes vai recuperar a malha rodoviária brasileira federal para poder escoar a nossa produção. Vai retomar o projeto da Transnordestina, que esse governo esqueceu, foi fazer festa lá na transposição do São Francisco, em algum momento, para dizer que era obra dele. O Brasil tem governo. Essa é a sensação que o mundo e os brasileiros e brasileiras percebem. Vossas Excelências podem até discordar, mas sabem que o país tem governo, o país está funcionando. Pode até votar contra o governo, mas reconheçam que o desmonte que foi feito, a presença forte do presidente da República, dá a dimensão de que a sensação que o Brasil tem governo. E tem mesmo. O que ele está fazendo com os entes federados, já reuniu os governadores, já estabeleceu as prioridades de cada estado. É assim que nós vamos fazendo a maior reconstrução de uma nação gigante. Lula vai à China no próximo sábado. Imaginem, Vossas Excelências. Já teve em vários países da América do Sul, já foi aos Estados Unidos e vai à China. Por que que esse esforço que o novo governo está fazendo no mundo, nas relações com o mundo? Porque vai, ao mesmo tempo que ele visita um país, retoma o protagonismo do Brasil, protagonismo esse que foi esquecido nesses últimos 4 anos. A viagem à China é importante, porque a China é um país, é uma relação comercial importante, é um dos principais parceiros econômicos do Brasil. E fortalecer essa parceria, fortalecer a presença do Brasil no mundo, é uma condição para atrair investimento, para que a gente possa voltar a crescer, gerar emprego e gerar renda para os brasileiros e brasileiras. Senhora Presidenta, nós estamos convencidos de que o Brasil tem rumo. Nós vamos trabalhar muito para ajustar, como nós já fizemos com o salário mínimo, o reajuste do salário mínimo, do Bolsa Família, dos programas sociais, e vamos aprovar nesta casa a reforma tributária e o novo arcabouço fiscal. Passar o tempo todo prometendo e nada foi feito, e nós vamos fazer a maior reconstrução de uma nação que tem tudo para crescer e para se desenvolver. Fica, portanto, deputada Maria do Rosário, que preside a sessão, dizer, fica, portanto, o nosso registro. Que essa nossa fala seja de comemoração, porque o Brasil olhou ontem para o Palácio do Planalto e viu a ministra da Saúde, que, aliás, esteve conosco hoje na reunião dos líderes, olhou e viu: a saúde voltou, o SUS voltou, o Mais Médico do Brasil voltou, o Bolsa Família voltou, a integração soberana do mundo, do Brasil voltou, o apoio às mulheres